deixar eslavo de cola. Bem feito, hein? Bem feito, bem feitinho. Tanto que não despertou. Caderno. Não despertou suspeita inicialmente. Porque finge ser capa do livro. Olha lá, não vai, pega rasgando. Ó, Ali, ó. Capa de livro. Pastas. Joga no grupo lá, porque às vezes outro tem outro lugar.